Deus está falando através da sua história. Deus está mostrando os sinais. Olha o que está acontecendo em Israel, o que está acontecendo na nossa nação, que nós precisamos voltar e clamar. Senhor, nós temos que clamar misericórdia a Ele. Quero que você levante as tuas mãos novamente e declare assim: Filho de Davi, Filho de Davi, tem misericórdia de mim.
pode satisfazer da nossa vida aqui.